Sejam bem-vindos a mais um vídeo, agora do quadro Que Fine Voo, com ônibus ex-expresso azul, numeração 96. Esse ônibus é o Marco Polo Viaggio, geração 4, modelo 800. O seu ano de fabricação é 1991/1992. Ele é uma configuração rara, motor traseiro, Mercedes-Benz OH1315. Esse ônibus ficou por muitos anos na Expresso Azul, até ser vendido, e está atualmente como motorhome. Vocês podem ver que ele está muito bem conservado, todo original e muito bonito, por sinal, mudando a sua pintura e virando motorhome de nome charrua. Essas fotos foram tiradas no dia 20 de março de 2023, na cidade de Pelotas, no Rio Grande do Sul. Um belíssimo ônibus com uma configuração raríssima, motor traseiro, no modelo Viaggio G4-800. E merece ser lembrado aqui no canal e na página Clube do Ônibus Antigo. E aí, gostaram desse vídeo? Então deixe seu joinha, compartilhe esse vídeo com seus amigos e em todas as plataformas. E deixe o seu comentário. Se você for do Facebook, já vire um seguidor na página para estar sempre atualizado com novos vídeos. Se você for do canal do YouTube, se inscreva e ative o sino das notificações. Muito obrigado a todos vocês. Fique com Deus e até o próximo vídeo.